Muito boa noite para você, fã do melhor futsal do mundo! Está começando o seu Ligados na LNF, o seu programa semanal que fala tudo da rodada. Fala tudo que você não pode perder da próxima rodada. Eu sou o Mauro Galera. Peço humildemente licença para entrar aí no seu celular, no seu computador, na TV da sua casa. Aproveita, essa é a hora de ativar todos os sininhos possíveis do mundo. Já se inscreve no nosso canal, vai lá no Instagram. Segue a LNF oficial para você não perder nenhum jogo, para você não perder nenhum conteúdo, para você não perder nenhum ligado na LNF toda quinta-feira aqui no seu YouTube. E eu não estou sozinho, eu tô com o meu craque, meu ala, meu camisa 10, Paulinho Japonês, meu irmão. Buenas! Mário, muito boa noite, muito boa noite a todos que estão ligados, né? No, ligados na LNF, né? Finalizada a segunda rodada, uma, uma segunda rodada com menos surpresa do que a primeira rodada, né? E você vai poder acompanhar tudo com a gente aqui, com a apresentação dessa fera aqui, o Mário Galera. Ah, que isso! Paulinho, no, no nosso vestiário, vocês vão reparar, eram outras camisas na isso. semana passada. Temos camisas novas essa semana. E a gente vai apresentar. Vem aqui do Boa. meu ladinho, Paulinho. Vamos falar Vamos dessas lá. camisas aqui, porque tem camisa com muita história, né? É, hoje, assim, com exceção do Corinthians, nós temos um Open Bar paranaense, Paranaenses. É hein? isso, alô, Paraná! Vamos começar lá pelo Pato, ó. É, bicampeão da Liga Nacional, né? 2018-2019, uma grande história, seguido pela equipe do Moarama, né? Que tem uma semifinal aí no seu currículo em 2009. O Corinthians, né, também bicampeão da Liga Nacional 2016 e 2022 e para finalizar o Marreco, né, que também tem uma semifinal de Liga Nacional em 2017. O que é essa camisa do Marreco é bonita, é sacanagem bonita também, camisa, né? Detalhes, vou... né? É muito legal. Muito bom. Ó, aproveitando o homem do meu lado aqui, ó, clubes mandem as Nossa, camisas é, deste ano. Eu preciso da ajuda de vocês, senão não vai ter o que colocar no vestiário semana que vem. Então Alô? Já, já vamos escalar. Vamos Alô, escalar. Jaraguá. Alô, Foz Cataratas. Magnus. Magnus pode mandar. Deixa eu ver. Mais um para fechar. Quatro aqui. É, pronto. Esporte Futuro. É, Cascavel. Quero camisa de todo mundo, tá? Por favor, nosso vestiário, toda semana vamos rotacionar. Paulinho, pode voltar para seu lugar. Bora. Muito obrigado. A bronca está dada, em clubes? <laughs> tô, tô pistola hoje, hein? Ha, me segura. Me segura, Paulinho. Vamos mostrar a tabela. Teve muito jogaço, teve muito golaço, teve defesa, teve drible Eu queria fazer um, um passadão. Gostei do dibre. Ah, a gente vai instituir isso aqui, tá? Tão escrevendo errado. Não tá, não tá correto. A gente vai melhorar isso, não se preocupem. Mas mais tarde eu falo sobre isso. Agora a gente vai falar da tabela da segunda rodada, uma rodada sem tantas surpresas, né? Aqui primeiro classificação. Então, Pato, Jeque, Campo, Mourão, São Lourenço, são as quatro que ganharam as duas. Exato. E aí, aqui embaixo, tem uma galera que ainda não sabe o que é vencer, né? Corinthians, Taubaté, Açoeva, Santo André, Blumenau, Brasília, nada. Esporte Futuro tem um empatezinho. É, vamos lá, Mauro, assim, para quem está nos acompanhando, né? Quem está acompanhando a LNF, assim, vamos dar um destaque para a equipe do São Lourenço e para Campo Mourão, né? Joinville, Pato, é... Vamos destacar o Joinville também, que fez duas partidas fora de casa e ganhou, e ganhou as duas. Né? O Pato, duas partidas dentro de casa, fez sua lição. Aliás, os três ali, né tirando o Joinville, Pato, Campo Morão e São Lourenço, as três equipes fizeram dois jogos seguidos dentro de casa e fizeram muito bem as suas lições. Mas eu queria destacar que são, são Lourenço e Campo Mourão, porque são duas equipes, Mauro, que precisam de pontuar bem né, essa temporada por causa do, do tema do rebaixamento. Né? Então, assim, claro que falta muita coisa, falta, mas você começar bem, ter aquele arranque bem, te dá, aquele, te dá aquela moral para que você possa continuar firme na competição. Então, Campo Mourão e São Lourenço, que ano passado estiveram fora, né? Inclusive na primeira fase, precisam pontuar bem e esse arranque. Positiva é importante. Tem que fazer a lição de casa, né? Exatamente. Tem que fazer a lição de casa. Jogou em casa, não dá para vacilar, tem que buscar a vitória. E, a, e na parte de baixo ali da tabela, né? Assim, um destaque negativo, vamos colocar assim a equipe o Taubaté que fez dois jogos dentro de casa, acabou perdendo os dois jogos e não conseguiu fazer nenhum gol, né? Inclusive, dentro de casa. Então, assim, o Taubaté entra nesse bolo de equipes que precisa melhorar, então sinal de alerta é para a equipe do, do Taubaté que fez dois jogos em casa e acabou perdendo os dois e teve gente que ganhou fora de casa, né? Jogou Sim, fora né? de casa é o caso do Jack, né, Jack, né, Paulinho? dois jogos fora de casa, né? O primeiro contra o Brasília, o segundo contra o Taubaté e né? venceu os dois jogos. Agora volta na terceira rodada do me engano, contra o Moarama dentro de casa. Mas assim o Jack é aquilo, né? Que eu coloco, eu coloquei naquela naquela fogueira que se me Sim, cara, conta <laughs> comigo. Bola dividida, bola na fogueira. É tô ele, dentro, né? tô é dentro, rapaz aí. E aí o Jack eu coloco como um dos favoritos. Né? Tem um grande elenco, tá começando a voltar jogadores de lesão. Então, assim, é, foi para esses dois jogos com Desfalques, Desfalques importantes, e mesmo assim conseguiu duas vitórias boas fora de casa. Temos umas, umas imagenzinhas, a lá para colocar do Jack? Não vou colocar de todos, não adianta vir me xingar aqui no YouTube. A gente vai botar aqui, ó, um pouquinho um jogo ou outro. Daqui a pouco tem top 5 gols, tem top five gibris. Segura aí, mas só destacar, porque realmente é um início de campeonato do Jeque muito bom, né? É, é o time que foi finalista na última temporada e já começa o, o campeonato muito embalado. E teve golaço nesse jogo. Teve também. golaço, ó. A gente vai ver no primeiro gol aí, participação do. Gol do Pedro Rei, né? Com a participação do Matheus, que saiu, né? O goleiro Matheus, que sabe jogar muito bem com os pés. Ele dá início a esse contra-ataque, né? Toca a bola pro Fernando aqui pela direita. O Fernando dá uma chapada lá no segundo pau e o Pedro Rei fazendo um belo gol. É, tinha muitos desfalques da equipe do Jack né, para esse jogo, mas é, eu volto a repetir. Né, o Jack tem um, um elenco sensacional, um elenco para brigar em todas as competições que, que disputar. Né, então, é, a expectativa, principalmente da, da torcida do Jack, é que possa fazer a mesma campanha do ano passado, que jogou, se não me engano, sete campeonatos e chegou em... Seis finais. E agora, é essa bolinha que passa na frente da área ali pro segundo pau. O cara chegar batendo. Isso é, isso é uma sacanagem com o goleiro <laughs> sem tamanho. Alô, Théo José, meu goleiro, isso daí te quebra, eu sei, Théo. É, mas é assim, né? O, o Thiago, que é o goleiro, aí fez uma ótima partida pela equipe do Taubaté, e não tem jeito, né? O goleiro, né? A gente costuma dizer, o, os que jogam na linha, né, o, o Mauro o goleiro ele tem que ficar ali no primeiro pau. Quem tem que ir no segundo pau é o ataca, é o defensor que tem que ir marcar o seu, seu, seu jogador até o final. Ali, o goleiro tem que marcar o primeiro pau, mas ali o Thiago fez a dele, né? A bola muito bem colocada pelo Fernando e o Pedro Rei só deu aquela chapada para fazer um a 0. E aí piscou, o cara tá livre lá. Vamos dar uma passadinha, o Paulinho todos os resultados da rodada que a gente vai falando especificamente. Magnus encontrou a vitória, encontrou forte a vitória, né? 5 a 0 em casa. É, pegou Brasília, né? Era uma equipe, era um jogo onde a equipe do Magnus era muito favorita para esse jogo aí, né? Depois de ter perdido o primeiro jogo pro São Lourenço, acabou ganhando, né, com tranquilidade, foi abrindo o marcador ali e ganhou por 5 a 0, né? Então, Magnus também uma das equipes que tinham perdido na primeira rodada que é um dos favoritos e que acaba ganhando seu primeiro jogo. E eu comecei de sacaneando, né? Eu fui no último jogo da tabela. É isso, gente. Eu tento botar o um homem em cilada, mas ele não cai em nenhuma. Então vou seguir aqui, ó. Atlântico e Marreco 6 a 3 jogaço também. Vitória do Atlântico, né? Que perdeu o primeiro jogo pro Minas. E o Marreco, né? Que tinha, tinha ganho do Joaçaba por 5 a 0 Mas jogar em Erechim é sempre bastante difícil. E aí... Pato e Coringão, 6 a 3 também, repetindo o placar. Pato muito bem, né? Chegou a ficar ganhando por 6 a 1 e no finalzinho acabou tomando dois gols. O Corinthians, né? Uma das equipes que jogou duas partidas fora de casa, do... contra os dois paranaenses, né? Acabou perdendo os dois jogos. Joga contra o Joaçaba amanhã, precisando vencer. Vamos falar desse jogo. Tem um detalhezinho especial Boa. desse jogo, mas eu sou o rei do esporte e não vou, não vou entregar. São José ganhou em casa, 2 a 1 um. Exato, São José também bem, né? Porque estreou fora de casa contra o Esporte Futuro, teve um empatezinho fora e ganhou do Minas, né? O Minas que fez um ótimo jogo na, primeira, na estreia, né? Ganhando muito bem do Atlântico de Erechim, com desfalques daquele primeiro jogo. No segundo jogo foi completo, mas na minha opinião não conseguiu é, ter a mesma performance do primeiro jogo e acabou encontrando o um São José muito forte em casa. Vitória da equipe do Vale do Paraíba. E aí, do time de quem fez a lição de casa, São Lourenço. São Lourenço, dois jogos em casa, duas vitórias por 3 a 2 A equipe do Serginho vai bem nesse arranque aí de, de, de Liga Nacional. Tá certinho ali, ó, fazendo. Exato. É isso aí, jogou em casa, não pode desperdiçar ponto. Jogou em casa, tem que garantir vitória. E aí, empate aqui, Praia Clube e... E o Marama. Esse jogo é interessante, porque quê? Porque o Moarama é uma das equipes que fez dois jogos seguidos em casa e o Praia, uma das equipes que fez dois jogos fora, né? Então o Moarama com uma vitória e um empate, né? ganhou do Jaraguá na primeira rodada e acabou empatando com o Praia. E o Praia bem, né? Foi, fez dois jogos fora de casa, de seis pontos disputados, está levando quatro para a Oberlândia, né? Ganhou o primeiro jogo e empatou numa quadra que é difícil, que é lá em Umarama. E aí, o segundo empate da rodada pelo mesmo placar, a CBF Tubarão, 2 a 2 também. Aí a CBF, depois de ter vencido o primeiro jogo contra o Blumenau, bem né, por 6 a 1 é, fez a sua estreia dentro de casa e acabou é, levando um empate no finalzinho, né? E o Tubarão com dois jogos, dois empates, né? E conseguiu esses dois pontinhos no final do jogo. Contra o Cascavel faltando três segundos. E no final do jogo também, né? É, e rodou muito pela internet, né? O Brunão fez o técnico, né? Pediu o tempo, fez a jogada e a jogada saiu perfeitamente como ele colocou na quadrinha. É, saiu na quadra e o Marinho acabou empatando o jogo. Então, um pontinho importante para a equipe do tubarão lá em Carlos Barbosa. Eu vi esse vídeo, rodou. É, é muito, muito legal, legal quando acontece isso, né? E sabe por que a gente tem essa imagem? Porque a gente transmite todos é, os jogos. Exatamente. A gente tá em todo lugar, meu irmão. Clássico da soja, esse. O bicho pegou aqui, dois ah, anos 1 Cascavel. Paranaense é sempre bastante difícil, né? Cascavel que empatou com o Tubarão, primeiro jogo. E aí, voltou a jogar na sua quadra, né? O, lembrar que o ginásio da Neva, agora é com piso novo, com piso mais rápido. Mas, né, sempre é, confrontos dentro do estado é sempre bastante difícil, né, Mauro? E aí, o Esporte Futuro, que empatou o primeiro jogo em casa, né, acabou conhecendo a sua derrota num ginásio que muitos jogadores, né, consideram como o pior ginásio para ir como visitante. Já falamos aqui nesse programa, já foi eleito o caldeirão da LNF. Exato. E, ó, Billy. Tô esperando você me mandar como que foi acompanhar lá em Loco, Billy na estrada, nova série da LNF, hein? Fiquem ligados. Joa 4 a Soeva 2. Joa se recuperando, né? Depois de ter perdido o primeiro jogo é, por 5x0, né? Uma derrota dolorida. Volta a jogar em é, Faz o seu primeiro jogo em casa, né? Contra a Soeva, que a Soeva tem dois jogos e duas derrotas, né? Então, a equipe do Malafaia aí, é, a gente sabe do investimento que não é tão grande, mas. Começa a Liga Nacional não tão bem, né? é, tendo né, a sua segunda derrota aí em dois jogos. Foz Cataratas perdeu em casa para o Jaraguá 3x0. O Foz que começou bem, né? O Foz é uma das equipes que jogou dois, duas partidas é, em casa, né? Acabou ganhando do Santo André no primeiro jogo, mas encontrou um Jaraguá que vinha meio mordido, né? O Jaraguá que perdeu o primeiro jogo fora de casa. É outra equipe que tem essa sequência de dois jogos fora e conseguiu se recuperar numa quadra que é bastante difícil lá em Foz. Campo Mourão 4, Santo André 1, um, segunda vitória seguida do Campo Morão em casa. Campo Mourão, dois jogos contra dois paulistas, né? Venceu o Corinthians na estreia por 5 a 4 e pegou o Santo André, que é uma equipe entrosada, né? Também acaba fazendo bem, muito bem sua lição de casa, né? A gente falou aqui antes: o, o Campo Mourão é uma das equipes que precisam pontuar. Obviamente, pensando na classificação, mas também pensando na, na parte do rebaixamento, né? Tem que fugir, já na temporada passada ficou ali no, no limite, e essa temporada tem rebaixamento e vai contar a pontuação, então tem que pontuar muito, tem que fugir disso daí. Exato. Falamos do, do Jack Taubaté, né? Venceu é, a, a outra equipe que venceu fora de casa, um excelente início de campeonato do Jack. E falamos do Magnus, 5x0. Fechamos. Que passadão! Falamos de todas as equipes, hein? E, ó, não vem me xingar aqui no YouTube, porque a gente falou sim do seu clube. Então, vamos passar esse pano. Se for cobrar alguém, cobra aquela cheerlist do Paulinho, né? Eu não esqueci dela, não. Não esqueci dela, não. Tá Pode cobrar. Tá, o pessoal tá mandando DM a cada jogo, Paulinho. Olha, você falou que ia acontecer isso, por não enquanto, aconteceu. Não, por enquanto, não. tá muito cedo, né? Tá muito cedo. É, mas eu tô esperando. Daqui a pouco vem. Daqui a pouquinho vem, Vem. Paulinho, vamos mostrar golaço? Vamos Bora, fazer. É, ah, é, é, é um dos momentos que eu mais gosto desse programa, é ver golaço. Então bota na tela, meu diretor, os top 5 golaços da segunda rodada. Movimentando a bola Torres. Andrezinho. Gilvan correndo por dentro, vem pelo meio, toque para ele. Girou. Gilvan, vai fazer! Defendeu a bola, vai entrando. Gol! É do Praia! Gilvan! Dois para o Marreco. A gente vai atualizando você aqui um show de transmissão. Olha o golaço! Gol! fez a proteção, mas atrás Tocha ameaçou para a esquerda, bate golaço gol Tocha é um golaço do Joaçaba 2 h 30, restando para o final aí o passe por dentro, bola de graça tá sem goleiro, Ale Falcone gol no fundo, quadro toque espetacular! Gol é do Jeque! Impecável, tá? A seleção dessa semana tá impecável. Avelar, por favor, mostra de novo. Eu tenho muitos comentários aqui, eu e Paulinho, a gente ficou falando, e a gente precisa dividir isso com vocês. Pode passar de novo, a gente quer ver de novo um mais golaço do que o outro. E assim, né, Mário o na semana passada a gente teve algumas discordâncias aí, né? Mas essa, essa rodada não, concordo com tudo, né? Primeiro gol aí do Gilvan, jogador que era do esporte futuro no passado, tá fazendo uma, um início de, de temporada muito bom pela equipe do Praia. Inclusive fez golaços não só. Esse, né, da Liga Nacional, mas em outros torneios de preparação também, ó. Recebe a bola, faz o papelzão de pivô e dá uma cavadinha ali para cima do, Gustavi, do Gustavo, se eu não me engano. A, a sensação que eu tive, Paulinho, é que se vai só o goleiro ou, ou só o, o, o defensor na bola, um dos dois conseguiria atirar. Mas vamos os dois juntos, dá, dá uma bagunçada. Ó, esse para mim é o golaço da rodada, tá? Esse segundo aqui, para mim é. Isso aqui é uma sacanagem. O jeito que ele matou essa bola. E deu essa paulada de primeiro e só ia sacanagem. E o, é o Bob, né? O Bob tá entrando pela segunda é. vez na, na lista, né? Na primeira rodada também fez um golaço, né? Domina e chute. Esse foi o Tocha, né? Acabou dando. Golaço típico de futsal, é. né? Exato, né? Ó, tira ó. ali, ó. Aproveita a, o atraso. A lambidinha e enche o pé. O jogador ali da Soeva vai para atraso, ele tira pra esquerda e dá uma tocha realmente Nossa, no ângulo, no né? Belo gol. Esse aí é gol do Ale Falcone, né? ó. É ah, bastante ai, difícil, ai. né, ó. Desespero ali, e isso Igor. dá um desespero, né? O time com o goleiro Linha tá lá, querendo macetando, empatar. querendo empatar, errou um passe na mão do goleiro adversário, só toma, então. É um chute difícil, né? Mas ali alguém do Marreco teria que atrapalhar o Ale Falcone, né? O Ale Falcone joga bem com os pés e conseguiu fazer um belo gol. Esse foi aquele tapa com nojo, é. né? Esse esse foi nojento. Esse foi nojento. Igor Costa, né? Muito bem, muito bem, né, para mim. Esse para mim foi o golaço da, da rodada. Até por causa da dificuldade, né? Sem ângulo ali, dá um tapa com um nojo ali, com efeito. Se for o segundo gol da equipe do Jeck, um golaço. Aproveitando aquele gol do, do goleiro linha, que o goleiro linha sofreu, você já tomou já o tomou gol já, assim? Já, já tomei. Poucos, né? Mas já tive essa infelicidade. Eu era um dos jogadores que era uma, uma das opções né, de goleiro linha, principalmente por ser canhoto ali, para dar uma variada, mas já sofri. Poucos, mas sofri. Aí você quer dar uma facada no Ale Falcone numa hora dessa, né? Você tá lá macetando o cara, pega assim, ó. Vai, Paulinho, tá aqui, ó, irmão, se cuida, corre lá. Mas eu vou te falar, eu tive, assim, nos times que eu joguei de goleiro linha, eu, eu, fiz, eu fiz muito mais do que tomei, Porque o nosso goleiro linha, ele era marvado. Olha era aí, é o Brabo. Agora vamos falar da especialidade do homem aqui, ó: os top 5. Dibres da rodada. Tá escrito ali de outra, de outra maneira, tá? Vamos considerar dibre a partir de hoje entre nós aqui. Fechado? Raiz. E vou pedir a ajuda de vocês. Pode mandar pra gente. Manda no Instagram. Comenta aqui no YouTube. Viu um de braço? Fala assim: ó, fulano deu um de braço em tal jogo. E a gente coloca aqui no top 5. Fechou? Bota na tela velar. É dibre! Recebe. Recebe Gugu, passou pela marcação. Bonita jogada! E essa bola passou! Volta com o Luiz. Tentando furar o bloqueio. Vem no X1. Lindo lance. Vai pintar o primeiro golaço! Gol! Andrezinho Torres, vai embora Torres, pedalou, armou, bateu, Gol! é do Praia Clube, girando de um lado para o outro, entregando o belíssimo passe, tem a chance de virar o jogo, Fabinho devolveu e é! tem a chance aí. O chute do Biel em cima do Diogo é, Mas tá chegando Duio, aceleração, o goleiro tá fora do gol Richard, belíssimo giro, conduziu com a canhota e bateu Com dois desvios Caramba tem uns ali, eu tô preocupado. Tem um menino que tá escorregando até agora, eu quero saber onde ele <laughs> tá foi. Tá limpando parar. a quadra. Então, pelo amor de Deus, se alguém tiver notícia do 77, me manda, eu tô preocupado. Será que ele já parou de escorregar? Vamos mostrar de novo, Paulinho, aí, aí a gente vem sacaneando um a um, criando essa inimizade saudável com os torcedores. Gente, é tudo brincadeira, hein? Pelo amor de Deus. Vamos levar muita a Olha aí. Aí o Gugu, né, fazendo aquele drible, é, acho que é o drible mais comum no futsal, ah, aquela meia canela, né, ó. E que pecado essa bola não entrar, né? Ai, meu Jogou Deus. Jogou ali no segundo pau, né? Aí o Igor, um dos grandes dribladores. Dibradores. Dibradores, né? dibradores. Um dos, um dos grandes dribladores do nosso futsal hoje, né? É, o jogador ali do Japa, né, foi querer dar o bote nele. Olha lá, e tira para a hum. esquerda e depois é, entra com. Bola e tudo Cadê? ali, né? onde tá? Toca tá, a bola pro é. Pedro Carioca. Pedro Carioca. Pifa. Nossa, né? golaço, golaço. Golaço do, do Igor. Aí o Torres, né? Chamou naquela pedalada. Ah, e o, o marcador vem tentar fazer aquele facãozinho, né? Faz assim: ah, vou tirar pra lateral, tá bom. É, tomou. Vai sim, vai tirar. Tomou ali a pedalada e depois teve um desvio ali, mais golaço do Torres, né? Jogador também que vai muito bem no um contra um. A gente vê dois canhotos, né? Três canhotos, três canhotos, ó, que detalhe. Três eu, ti, canhotos. eu tive um técnico que falava: canhoto não erra. Aqui, ó, ó, menino escorregando lá. Cadê? Tá passando aqui, ó. Cuidado. Aí aquele... Que pecado, né? Aquele estilo Zidane, né? É, foi bem ali o jogador da equipe do, do São Lourenço, né? E mais uma Zidanada aqui, é, ó. Aí ó. o Richard, né? Richard do Atlântico de Erechim, mais uma Zidanada, como diz o mais Mauro. Mais uma Zidanada. Ai, Paulinho, como eu amo futsal, bicho. Ah, então, eu futsal. Eu queria ter sido um pouquinho melhor só. Eu queria tinha essa vontade de ter sido só um pouquinho. Era voluntarioso, era rápido, <laughs> faltou um pouquinho ali, ó. Mas todo time precisa de um cara assim, viu? Voluntarioso, né, que tem a vontade e tal. E o futsal nos proporciona isso, né, Mauro? É decisões rápidas, dribles rápidos em espaços curtos, em num segundo de pensamento. Isso é é o que caracteriza o nosso futsal. E para não perder nada, nenhum lance do melhor futsal do mundo, vai lá, aciona o sininho, se inscreve no canal, já monta o um grupo com seus amigos no WhatsApp para vocês comentarem da rodada. Vamos assistir qual jogo, já faz um bolãozinho com a rapaziada. Não vai perder nada, porque aqui tem todos, eu disse, todos os jogos da rodada ao vivo e de graça para vocês. E, ai, eu não estou achando o YouTube da LNF. Não tem desculpa, tá lá, tá tudo lá. E se não tiver lá, sabe onde tem também, seu Paulinho? Aonde? Este ano tem na KZ TV. Aliás, o senhor estava lá, né? Fez a transmissão pela Kazé TV. Novidade da LNF 2024, essa parceria com a Kazé TV. Então assiste um pouquinho na LNF. Vai lá na Kazé TV, volta, todos os jogos estão aí tão na mão. E como que foi a transmissão, Paulinho? Foi muito legal, né? Tivemos dois jogos lá. O jogo de estreia foi Carlos Barbosa e Tubarão. Né, no empate de 2 a 2, também tivemos Taubaté e Jeque, né? Onde saiu aquele golaço do, do Igor Costa. Já posso fazer o convite? Já, claro, porque amanhã tem, tem jogo na Cazé TV, né? Amanhã tem a estreia do Corinthians em casa contra a equipe do Joaçaba, às 20 horas, né? Pela Casé TV e também pela LNF no YouTube, né? Como o Mauro falou. Se inscreva lá. Essa, essa rodada nós temos que bater os 100 mil. Estamos ah, quase fácil. ali nos 100 mil, então. Na Casé TV e também na LNF, Corinthians Joaçaba. A partir das 19h45, comigo e com ele, Raoni Pacheco, hein? Vamos falar do Raoni daqui a pouco. Tem mais Bom. um jogo da rodada que vai ser na Cazé na TV: é Minas e Cascavel. Também outro jogaço, também imperdível. É sábado este jogo, então já anota aí na sua agenda. Fica ligado. Agora, Paulinho, você falou do Raoni. Você sabe que eu gosto de colocar numas bolas dividida de vez em quando, né? <laughs> E aí o pessoal fala, ah, vamos fazer uma brincadeira que hoje está na moda isso. Você certo. pega o jogador, o jogador e fala assim: ah, escala a sua seleção, escala o seu time. E aí eu queria te convidar para escalar o nosso time de narradores, comentaristas aqui da LNF, um time de futsal. Tá bom? Certo. Eu vou te ajudar. Talvez, não sei, vou te cornetar, não sei. Mas ó, eu, eu começo. E aí depois você assume. Théo José ah, no gol. Pronto, é Théo José né? é o nosso goleiro, é o único goleiro da turma. Então, Théo José, você está escalado, você é o titular, você é o nosso goleiro. Já matamos o problema, matamos né? Matamos o goleiro. problema do goleiro. Os times não têm goleiro, então já tem um goleiro, Théo José. Eu vou me colocar por quê? Porque eu tenho que ser titular, porque eu sou o único canhoto. Ah, olha Entendeu? aí. Entendeu? Sou o único canhoto. Então o time não pode ficar penso, né? Igual o Pipa penso lá, não, tem que ter um canhoto. Então eu tô, um canhoto. eu tô escalado. Canhoto não erra. Então, aí, e aí na, na contenção, na contenção índio, né? Índio aqui, ó, madeirada, Nossa senhora. cobertura. Então índio na de beck. E aí na outra ala nós temos um campeão mundial, né? Não pode ficar de fora. Sandrin Falseta na ala direita. Então temos aí duas alas, né? Eu e o Sandrinho. E o pivô? E o pivô, pivô. Assim, nós temos, nós temos dois aí na equipe aí que se apresentam como pivô, né? Fabinho e Guilherme Maia. Ah, mas titular e reserva. É, aí, né? aí nós temos assim, né? Nós temos a história e aí nós temos o problema da idade, né? O Gui Maia mais jovem, mas obviamente eu vou escalar o Fabinho de início, um cara que foi profissional. E aí nós temos opções. O, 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 o Gui Maia já tirou do armário aquela é, chuteira é, que ele ganhou, Gui Maia? Faz sete anos que tá com a chuteira lá, nunca usou? É isso? É, o, o tênis, né? Vamos... O tênis, esse aqui é o raiz, Eu costumo dar essas. Essa, eu pego essa no ar, pro pessoal falar. Olha aí, ó. Ele corneto aqui, ele corneta é, de lá. então vocês ó, tava vendo. aqui, ó. Tava, tava aqui, É isso. <laughs> é, o Gui fala que tem um tênis da lá de 2020. Toda vez que ele vai falar de futsal, ele fala assim: ah, meu tênis tá lá até agora. Então, tá chegando a hora, hein, Gui? Tá chegando, a... mas você vai ter que esperar cinco minutinhos para depois entrar. Cinco minutinhos é suficiente porque o Fabinho, com dois e meio, ele já vai começar a pedir. Aí, mais dois minutinhos para você aquecer e depois você vai poder estrear seu tênis. Raoni, nosso parceirão, fica ali de. É, Raoni, como ele vai estar tá disputando posição com o Índio, vai ter que esperar um pouquinho. É. Ra Raoni foi meu colega de jogo já, hein? Já, só que zagueiro. não no futsal, no campo, zagueirão ali, eu na lateral, ele de zagueiro. E ó. ainda ele tá com o joelho meia bomba, então. Vai esperar um pouquinho também, porque né, o índio está mais inteiro. Eu vou ficar como banco na ala de vocês Boa, ali, tá aí, bom? Ó. A hora que vocês precisarem descansar, um minutinho, mas é um minutinho, é só tomar água e volta. para na tá? direita ou na esquerda? Aí, papai, eu vou onde você precisar. Universal, universal. Aonde você precisar, eu tô na correria. Já, já, já escutou falar do jogador universal, não né? Que joga em todas as posições? É, também não vamos exagerar, né, Flamengo? O universal <laughs> talvez seja uma palavra universal. muito forte. <laughs> Prefiro a ala direita, mas se precisar na ala esquerda, me viro. Mínima ala. Boa. Ala. ala. Aproveitar a, oh, essa estrutura física que esguia, né, para não falar magrela. Não, você tá bem fisicamente, você tá bem. Já temos um cara para correr, né? É isso. É Mais isso. jovem. Vamos parar de falar bobagem, <laughs> <de> Paulinho. vamos <laughs> colocar a tabela da terceira rodada, falar rapidamente dos confrontos. Bota na tela, tá aí, ó. Vamos lá. Não vamos falar de todos, Paulo, senão eu não saio daqui hoje. Vamos Boa. destacar três jogos. Três, três jogos para não não perder de jeito nenhum. Olha, vamos lá. É... Corinthians e Joaçaba, eu acho que vai ser um jogo bastante interessante. Essas equipes já se enfrentaram essa temporada com vitória do Joaçaba por 5 a 4 Obviamente, em outras circunstâncias, uma quadra menor, né? uma quadra neutra, foi no Paraná, então o Corinthians precisando ganhar, o Joa estava bem de uma vitória, então um jogo interessante. Corinthians, primeiro jogo em casa, ainda não ganhou no campeonato. Se perde em casa, também começa a ligar um sinalzinho de alerta. Né? Está no começo do campeonato? Está no começo, mas tem que começar a pontuar. O outro bom jogo aí, ó, Minas e Cascavel. Ó, duas equipes que eu acredito que vão brigar lá em cima, na, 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 na parte de cima da tabela. Então, o Minas vem de uma, uma derrota, né? Que não foi muito bem no último jogo contra o São José. O Cascavel vem de uma vitória no Clássico, né? Contra o Esporte Futuro. Então, acho que duas equipes que vão brigar lá em cima na tabela. Então, um, um jogo interessante. Este jogo ao vivo na Casé TV, duas da tarde no sábado. Então, imperdível vai lá, fala bem da gente no canal do Casé também. Já dá essa força, né? Terceiro e último. Olha aí, ó. Tem dois clássicos ali, né? É, estaduais, né? São Lourenço e Tubarão. E Mas eu fico aqui, ó, com o um clássico gaúcho. Último jogo aqui, ó. A e Atlântico. A e Atlântico, um jogo interessante. Apesar que também, ali, ó, tem o Jaraguá e, e Campo Morão, também vai ser um jogo bom, hein? Também gosto desse jogo aí. A gente tentou é. falar de três, a gente não consegue. <laughs> não, eu me cocei aqui, Sabe ó. Sabe por que a gente não consegue? Porque todo jogo é incrível. É a melhor liga de futsal do mundo, irmão. E não que os outros jogos não sejam, né? Mas se a gente. né? O Mauro cravou aqui, nós temos que ter três, eu ainda falei um a mais, hein? Mais teriam mais aí. Falamos dois, ah, mais? É. falamos dois, <laughs> mais? já falamos de cinco. Paulinho, nosso cronômetro estourado, a gente vai ficando por aqui, então aquela hora de despedir, de mandar aquele salve, mandar aquele pedido pro pessoal deixar likes, curtidas, comentários, inscrições por aí, nas... em todas as suas redes. É isso, muito boa noite, galera, vocês são muito bem-vindos aqui com a gente, Ó, galera, hein, se ligou? Então, ó, deixa a sua inscrição aí. Essa, essa terceira rodada nós temos que bater os 100 mil inscritos. A gente vai agradecer a todos que vão deixando o um like na transmissão, ativando as notificações. E nessa terceira rodada a gente vai chegar nos 100 mil inscritos. E você vem sempre com a gente. Então você já sabe: a gente tem um encontro marcado toda quinta-feira. É aqui no canal da LNF. Esse é o Ligados na LNF. Quinta-feira que vem tem mais. Deixa os comentários. 100 mil inscritos, hein? Eu quero abrir o programa semana que vem comemorando isso daí. Semana que vem estamos de volta. Tchau!